que tem acontecido olhando para o mundo eles descobriram o fenômeno né a possibilidade de serviço a gente aqui está descobrindo a digitalização desse serviço o fenômeno em si a gente já conhecia então considerando essa diferença de contexto como a gente pode ver o avanço dessas soluções tem espaço para o Brasil se consolidar nesse mercado aproveitando essa, esse histórico de modelo físico ou não ou o fato de ser uma coisa digital muda o suficiente para mudar a situação do Brasil ali no mercado, traz alguma diferença ou não? A grande questão do crediário no modelo brasileiro é que ele é, analogamente aos bancos, né? Ele é centralizado. Quem pode dar o crediário é só o próprio lojista, porque ele é quem conhece o perfil de compra daquele, daquele usuário e é ele que está assumindo ou não o risco. E historicamente a gente nunca teve um modelo de crediário que fosse um agente externo fazendo esse crediário para o usuário. a Casas Bahia dando crédito para o cliente que entra nas casas aí, a Magazine Luiza dando crédito para o cliente que entra na porta da Magazine Luiza. O que a gente está vendo com o Bainal Peleira era é que você tira da mão do lojista essa exclusividade, digamos assim, e você passa para outras empresas que estão trabalhando muito mais no ponto de. Realmente conhecer financeiramente a vida daquele usuário e, e oferecer um produto diferenciado do que do próprio lojista. E aí, nesse contexto, a gente ainda tem uma tensão que é: se está na mão do lojista, né, se os grandes varejistas eram quem dominavam isso daqui, obviamente ele tem um interesse reduzido em permitir que múltiplas opções de pagamento se integrem ali no, no checkout dele e ele vai perder esse dinheiro. Então existe uma barreira de entrada muito grande, existe uma barreira tecnológica, uma barreira de negócios, de integração realmente. E modelos como a gente vê lá fora, é, você pega uma farm, por exemplo, o modelo dela é ela se integrou no checkout dos lojistas como uma das opções de pagamento. Mas isso se deu lá de forma muito mais tranquila porque os lojistas lá nunca fizeram isso aqui no Brasil existe uma barreira porque os lojistas fazem isso, eles é um produto deles, então está concorrendo com eles. E aí entra até um pouco a solução que a gente pensou, que é uma solução que ela ultrapassa essas barreiras impostas pelos varejistas, na medida em que a gente permite o nosso cliente, que é um cliente que quer oferecer essa, esse produto de buy Now, Pay later, ele cria um cartão virtual Entrega esse cartão virtual na mão do usuário que vai usar esse cartão para fazer a compra na, no lojista. Então, para o lojista, ele não sabe é, de onde está vindo essa compra, só sabe que tem um, um cartão de crédito válido. Para o usuário, ele tem os benefícios do Buy Now Pay Later sem estar tá associado exclusivamente com um, um varejista. Né? E assim ele vai criando o histórico de crédito dele com essa empresa que está oferecendo o Buy Now Pay Later e consegue ter o, o melhor dos dois mundos, digamos assim.